Eu a cada 5 minutos na geladeira. Congelador. Ah, Deus. Cara, eu sinceramente não sei o que você tá procurando aí. Não adianta você olhar a cada 5 minutos. Não vai, eu não vou colocar um hambúrguer, uma batata frita aí, não. Entendeu? Não vou colocar nada. Não vai aparecer misteriosamente a coisa assim, tá ligado? Mano. Tá doidão? Oh, Deus. Esses humanos dependem de mim pra sobreviver, parça. Tá doidão. Deixa o like.